Estamos aqui em La Paz, hoje vamos fazer a Death Road, a Estrada da Morte. Estamos a quase 5 mil metros de altura e vamos descer até 1.200, mais ou menos. Então vai ser uma boa descida. Na Bolívia, o novalimense encara as primeiras pedaladas no trecho da famosa Estrada da Morte. No trajeto da aventura, caminhões e curvas sinuosas. Nessa travessia, dois requisitos são fundamentais: saber equilibrar-se sobre duas rodas e ter muito espírito aventureiro. E o resto, a sorte e a natureza se encarregam. Hora de deixar a cidade grande para chegar ao paraíso. Vamos a Copacabana, Isla del Sol, daqui a pouco. Bora! Dime que ha pasado con tu amor. Uma cidadezinha charmosa às margens do lago Titicaca, na Bolívia. Rodrigo aproveitou a passagem por Copacabana para um passeio de quadriciclo e ainda se aventurou em uma trilha de moto. E depois, direto para Isla del Sol. Depois de muita aventura, enfim, na Ilha Sagrada dos Incas. Chegamos aqui à Isla del Sol, pegamos uma hora de balsa, mais ou menos. Mais uma vez conseguimos um hostel por R$7 e olha a visão. No local, passou pelos sítios arqueológicos e do alto apreciou a paisagem magnífica. Na Isla del Sol é possível ter impressões maravilhosas, como esquecer que o que parece ser uma praia é um lago. Rodrigo resolveu encarar a água fria.